Expresso Oriente, venha conhecer as maravilhas das Arábias, onde as crianças brincam no front e o melhor brinquedo são armas importadas. Esse exemplo de fé e devoção, soldados do Irã e marchando direto pro caixão. Conheça de perto lindas ruínas do Líbano, procede no Saara, as bases do Rio Nilo. Viajando no Expresso Oriente, viajando no Expresso Oriente. Palestina se hospedando nos campos e sabre de chatila, onde o chão amanheceu coberto de corpos. A triste lembrança da noite dos mortos, do oásis do deserto, um chão pra você. Quando essa de Nazarevis que desconhecem o prazer na despedida, o coral, o tirança da guerra, cantará uma libertação chamada paz e terra. Viajando no Expresso Oriente, viajando no Expresso Oriente. Suas reservas. Viajem conosco no Expresso Oriente e conheça a terra onde nunca amanhece e a noite é eterna. Viajando no Expresso Oriente, viajando no Expresso Oriente.